só cai uma folha da árvore quando Deus dá permissão, entendeu? Tudo que acontece na tua vida é de mal, porque vai vir muita vitória. Porque Deus sabe o que ele faz, cara. E tipo assim, não vou pra igreja, tipo, minha religião é eu e Deus, mais ninguém. Se eu tiver que agarrar em alguma coisa, eu não vou me agarrar em mais, hein? Não vou. Me perdoa por isso, pode até me criticarem. Eu não vou me agarrar em mais. Eu não vou me agarrar à igreja. Não vou. Infelizmente. Eu vou me agarrar a um Deus que criou esse planeta, que me criou e criou um montão de gente. 1.000 cairão à sua esquerda, 10.000 à sua direita. Mas tu não serás atingido. Pode tentar me derrubar, pode tentar me humilhar, pode tentar me pisar, porque eu tenho Deus dentro de mim. Nada vindo de baixo vai me abalar. Nada vindo de baixo vai me abalar. Pegaram uma implicância comigo muito grande, sabe por causa de quê? Porque quem é de Deus atinge um montão. Quem é de Deus atinge um montão, entendeu? E pode tentar que eu vou entrar com processo contra vocês. Denegrindo na minha imagem, entendeu? E tipo, nada vai me fazer parar. Só cai uma folha da árvore quando Deus dá permissão. 1.000 cairão à sua esquerda, 10.000 à sua direita. Mas tu não serás atingido. Pode tentar que eu vou entrar com processo contra vocês. Denegrindo na minha imagem. Vai te tomar no olho do cu. Porra, não preciso de tu pra porra nenhuma. Tem milhões de plataforma aí, entendeu? O advogado já quer botar essa porra pra fuder, que eu não tô deixando, entendeu? Entendeu? Vai te tomar no cu, YouTube. Criança é o cu da tua mãe, filha da puta. Eu nasci 4/12/1974. Meu nome é Ronaldo Cabral, porra. Ihuuu! Esquerda, 10.000 à sua direita, mas tu não serás atingido. Pode tentar, que eu vou entrar com processo contra vocês. Denegrindo a minha imagem.